the lane, still getting it. Pela bola, fica com o zagueirão. E o goleiro Marcos gosta de viver perigosamente. O goleirão saiu mal na bola. Olha o vacilo, pode ser agora o chute. Gol! Autorizado, Kawari. Joga a bola no segundo pau, desviou de cabeça, Dagoberto! Gol! Bola na área, passa pelo momento, sobrou! Receba! É gol! Sozinho pela direita, mas na hora que ele foi dar o passe, pegou errado e com isso o Atlético perdeu outra grande chance. Vai você! Dagoberto, bola com Samuel, quem sabe a... Ando da Agroquima, obrigado pela audiência. Alô, Matheus e equipe no Frigideira, solta a cobrada da equipe do Atlético, olha o rebote, o gol! Gol! Muito bem posicionado no seu sistema defensivo, o Atlético com pouco espaço para finalizar. Boa descida do Dagoberto agora, é artilheiro do campeonato. Olha o passe à frente! Speed in the lane, still getting it.